Namastê, bem-vindos a mais uma prática de meditação. Eu sou a Mariana Vigiane e vou conduzi-los nessa meditação guiada para relaxar profundamente com uma técnica de Mindfulness. Ajeite-se confortavelmente e relaxe. Permita-se viver este momento de relaxamento. Inspire e sinta o ar entrando. Expire e sinta o tórax contraindo. Inspire em 3, 2, 1. E expire em 3, 2, 1. Inspire em 3, 2, 1. E expire em 3, 2, 1. Agora, imagine que você está no meio de uma floresta, sentado em uma pedra fixada no chão. Sinta o ar úmido penetrando pelas suas narinas. E sinta o ar quente que você expele ao exalar. Sinta o cheiro de terra úmida misturado com o aroma das flores que estão ao seu redor. Sob os seus pés passa uma pequena nascente de água, a qual molha seus pés e produz um tímido gotejamento nas pedras próximas a você. Veja o musgo que está recobrindo as pedras e os troncos das árvores. E note como cada um tem um tom de verde muito particular. Olhe para as flores
que estão crescendo timidamente, justamente onde há uma fresta de luz solar que corta as copas das árvores e invade o solo da floresta. O brilho vermelho das pétalas destoa do pequeno inseto escuro que pousa nela por um instante. Imagine que para esta flor desabrochar foi um processo lento e complexo. Somente com as condições certas e no tempo correto, a flor pôde se desenvolver e abrir-se ao mundo. No tempo da natureza, não adianta ter pressa. E assim pode ser a sua vida. Não é preciso ter pressa para conquistar algo. Já que é a própria jornada que te oferece ensinamentos e alegrias. Não se apresse de tal forma que você não consiga desfrutar do mundo ao seu redor. Agora, esqueça do tempo e apenas relaxe. Vou te deixar um pouco em silêncio, mas continuo aqui com você.
última vez, inspira fundo, bem devagar e solta. Quando você estiver pronto, você pode abrir os seus olhos, agradecendo a você mesmo por ter tirado uns minutos para cuidar de você. Namastê.